algo ali! Um batedor inimigo! Munição! Alguém! Tomamos o objetivo Echo. Já foi granada! Estou vendo soldados de choque! Temos o objetivo é. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Trem blindado do inimigo a caminho. Um soldado de choque inimigo! Um dos
batedores deles! Um trem blindado do inimigo chegou. Objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Charlie. Cuidado! Aquilo é um trem blindado inimigo! Lá vai granada! Cuidado! Estamos perdendo o objetivo Charlie. Perdemos o objetivo Charlie.
Gendaro! Médico! Jogando granada! Estamos perdendo o objetivo Bravo. Estamos perdendo o objetivo Bravo. Lá vai granada! Cuidado!